Falando agora da nossa região aqui de Guapé, o Ministério Público realizou nesta quarta-feira a terceira fase da Operação Trem da Alegria, que investiga um esquema de corrupção na Prefeitura de Guapé. Segundo o Ministério Público, após nova denúncia ser oferecida, o Tribunal de Justiça determinou as prisões do ex-prefeito Nelson Lara, já preso desde a primeira fase da ação, do ex-diretor do SAI e de um empresário. Bem, um afastamento de cargo e duas suspensões de contratos administrativos também foram determinados agora nesta fase da operação, que foi deflagrada nesta quarta-feira. Segundo o Ministério Público, eles são investigados pela prática dos crimes de corrupção passiva, fraude em licitação e também peculato. De acordo com o Ministério Público, o ex-prefeito e dois empresários se uniram para fraudar um procedimento licitatório para a prestação de serviços de caminhão-pipa, tanto para irrigação de estradas rurais quanto para uso em domicílio. Segundo a denúncia, em ao menos três oportunidades, os dois empresários, alinhados com o então diretor do SAAI, teriam atestado horas de trabalho inexistentes e se apropriado de R$ 6 mil em dinheiro público. Foi apurado pelo Ministério Público também que o prefeito afastado também se apropriou de uma televisão avaliada em R$ 2.500, que era destinada à Secretaria de Saúde. Nelson Lara também teria chegado a solicitar um empresário do setor de urbanização propina na forma de 3 lotes com o valor total aproximado de R$ 240 mil. Os imóveis são em um loteamento diferente dos investigados em fases anteriores. A ação é feita por intermédio da Procuradoria de Justiça, do Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado, o GAECO, e da Coordenadoria Regional de Defesa do Patrimônio Público. Igor Serrano, coordenador do GAECO, concedeu entrevista coletiva na tarde de ontem e detalhou as ações desta terceira fase da Operação Trem da Alegria em Guapé. Nessa terceira fase foram denunciados 4 novos crimes. O primeiro deles, de peculato. Especificamente, houve o desvio de uma televisão da área da saúde por parte do prefeito afastado e essa televisão foi destinada ao uso particular de alguns servidores do município em seus domicílios. O segundo crime que foi apurado foi de corrupção passiva, no qual o prefeito afastado solicitou para si, a um empreendedor, vantagem consistente em 3 terrenos em um determinado loteamento, cada qual no valor aproximado de R$ 80 mil. Também se apurou um terceiro crime de fraude em licitação, no qual o ex-prefeito e 2 particulares se uniram para fraudar uma licitação de fornecimento de serviços de caminhão-pipa, tanto para irrigação de estradas rurais quanto para utilização em domicílio. E o quarto crime, que na verdade se desdobra em 3 crimes, trata-se de peculato, no qual o vencedor dessa licitação, o que vem corroborar exatamente a razão pela qual a fraude foi praticada, ou seja, para favorecê-lo, o ganhador dessa licitação, em conjunto com outro particular, seu sócio, e com um ex-diretor do SAAI, em ao menos 3 oportunidades, desviaram dinheiro público emitindo notas fiscais de serviços que não haviam sido prestados na realidade.